que você vai fazer, Márcia? Eu vou brincar com aquele gatinho, mas eu tô com um pouquinho de medo, mas eu vou lá. Tá bom, filha. É uma gatinha, filha. Tá com medo da gatinha? Vai lá, não vai fazer nada não. Sai na minha, não. Acho que ela tava... Cuidado!